Alô, alô, desportistas de Cansação e região. As emoções continuam. Supercopa Rural 2018. Sábado, Caladinho versus Tanque da Gameleira, no povoado de Capoeira, às 15 horas. E no mesmo horário, Lagoada Baixa e Monteiro, no povoado de Lagoada Baixa. Domingo, Juá e Unidos de Caetano e Caldeirão dos Zagueiros, no Juá, às 15 horas. E no mesmo horário, Riacho das Pedras versus Novo Acordo, no povoado de Riacho das Pedras. Organização: Departamento de Esportes e Lazer. Realização: Prefeitura Municipal de Cansação. Governo Liberdade e Progresso.